E aí galera, aqui é o Stilight e bem-vindos de volta a mais Super Mario Galaxy. No último episódio nós pegamos a última estrela que nós precisávamos para ir para o centro da galáxia, para ir para um outro mundo. Então, nesse episódio, nós vamos fazer exatamente isso. E aí, Melinda, fala comigo. Ah, você está pronto para ir para o centro do universo? Sim, fuck yeah. Ah, tudo bem então, lá vamos nós. Ok, The Fate of the Universe, Bowser's Galaxy Reactor. Eu já tenho essa estrela. É. Tá bom, então depois de uma cutscene muito épica, vamos lá. A última missão, o último confronto contra Bowser. Eu adoro essa música, pelo menos esse comecinho, é muito foda. Começando bem a missão, quase me matando. Muito bom. Vou pegar essa vida. Graças. Ah, droga! Bom, aquela vida me custou uma vida. É, eu acho uma troca justa. É uma troca mais do que justa. Vamos tentar de novo. Pã, pã, pã. Ai, ai. Isso é tudo uma desculpinha pra eu ouvir esse comecinho de novo. É, tudo. Vocês não estão entendendo. Como é que funciona as coisas por aqui. Aqui. Pronto. Bem melhor. Não? Aham. Tá. Vamos descer aqui. Joy Bones. Sai daqui. Eu tenho um Bowser para derrotar. E você não irá ficar em meu caminho. Você compreende, Bambino? O Mario mafioso. Bambino. Você quer mexer com a minha família? Com a família Mario, você vai dormir com os peixes esta noite, mamma mia, Bambino. Outra. Tá bom. Planeta de lava, vamos lá. Ninguém vai me parar, a não ser a bola de fogo. É. Tá. Vida. Vida. Oh yeah. Ah não, eu não vi aquela bola de fogo. Shit. Ok, vamos lá. Próximo. Vai, gelo. Vai, gelo. Vamos lá. Ah, se eu não me engano, essas coisas caem. Então eu tenho que ser rapidão. Eu não vou pegar essa vida. Porque eu teria que sair do meu caminho para pegar essas vidas. É. E ia resultar em morte. Mais certa morte. Ok. Vamos lá, areia da morte. Tudo nessa galáxia é da morte. Vamos deixar isso bem claro. Ah, o fogo. Fogo queima. Sim, eu já sabia disso. Eu só queria reafirmar esse fato de que fogo realmente queima. Ok. É, tá bom, tem uma vida ali. Não vou pegar. Porque minhas plataformas já estão desaparecendo. Shit! Ah, droga.
Ah, isso não é bom. Isso não é bom. Shit. Não. Eu preciso de uma moeda, cara. Tá, pelo menos acho que aqui tem um checkpoint. Então se eu morrer, tá de boa. Aqui, tu. Vem cá, quebra isso aqui. Eu preciso de uma moeda. Molto bene. Grazie. Grazie. Ah, e tem mais moedas aqui. Olha que maravilha. Era tudo que eu queria. Ah, não. Ah, shit. Não. Me deixa em paz. Me deixa em paz. São meus bodybuilders de estimação. Ah, eles estão me seguindo. A fase inteira. Ai, ai. Tá. Aqui. Shit. Vai de perto de mim. Eu não quero nem um pouquinho do que vocês têm pra oferecer. Aqui, aqui, aqui. Ah, shit! Eu não posso matar ele. Nope. Ah, quebra isso aqui. Quebra isso aqui. Isso aí. Muito bem. Ah, eu pulei na hora errada. Eu pulei na hora bem errada. Ok. Ah, ah, buletas. Buletas, buletas everywhere. Buletas everywhere. Vamos morar aqui. Esse lugar não é muito convidativo. Ó. Oh. Ah, procurando a princesa Peach. Ah, que pena, porque ela está comigo. Mãe, mãe. Ok. E aí, Bowser? Quanto tempo? Quer apanhar de novo? Eu posso... Isso pode ser providenciado. Oh, não! Bolas de canhão? Tudo menos bolas de canhão. Minha única fraqueza. Minha única fraqueza. Dor. Não, eu tenho alergia ao meu próprio sangue. Ok. Vem, Bowser. O que tu vai fazer? O que tu vai fazer? Finalmente! Você chegou aqui bem a tempo de ver a criação da minha nova galáxia no centro do universo. Veja! E... é aquela palavra que eu não me lembro agora. Lamente isso! Dessa galáxia, eu irei reinar um grande império galáctico com a Peach ao meu lado, que vai durar para sempre. Eu vou governar todo canto desse universo. Então, Mario... Como você pode ver, eu tenho planos grandes. E pisar em você está no topo de minha lista. Ok. Oh, dei uma giradinha ali, sem querer. Tá. Bowser, a luta final. The final showdown. It's the final showdown. Eu acertei? Não, não acertei. Eu pensei, foi uma péssima hora pra eu ter tentado acertar ele. Eu achei que eu tinha acertado, mas não. Ai, o que eu tô fazendo? Bowser, Bowser. Ah, o Bowser é um Rolling Stone. Bowser, tu é um Rolling Stone, desde quando? Tá. Eu lembro de ser complicadinho de acertar isso nessa primeira parte. Tá bom. Que? Eu girei. Porra. Eu girei. Vocês acreditam em mim, né? Vocês acreditam quando eu digo que eu girei, né? Toma. Aê! Finalmente. Vem. Ah, legal. Só mais uma vez. Vem, Bowser. Hit me with your best shot. Tá bom. Eu vou ficar aqui. Eu vou esperar aqui. Aqui parece um bom lugar pra se esperar. É aqui parece um bom lugar pra se estar. Ok. Segunda fase. Fireballs! Ai, droga. Shit! Shit! Ok, vem, vem. Errei! Droga! Tá complicado o negócio. Ah, eu não posso te acertar ali. Ah, por que eu tô andando em círculos? Bom. Eu vou ficar por aqui mesmo. Parece um bom lugar. O boss já tá vindo. Ah, vou ficar aqui mesmo. Tá bom. Agora, muitos boss. São muitos boss de fogo. Ah, droga, errei.
Eu errei. Eu definitivamente errei. Shit. Shit. Toma. Vamos ficar aqui. Lá vem ele. Lá vem ele. A qualquer momento. Pimba. Oh, yeah. Quer mais? Quer mais? Quer mais? Vem então. Se tu quer tanto, vem pegar. Vem pegar. Vem. Iu. Olé. Seu. Ah, tu pisou na lava. De novo. Tu não aprende, né? Tu não aprende. Das primeiras duas ou três vezes, sei lá quantas vezes eu já fiz isso. Vem. Ah, ele tá brabão agora. Agora o boss tá brabão. Ele tá brabão. Fireballs! Não! Eu sou alérgico, não! Para! Ok. Ah, elas voltam. Legal, elas vão. Around the world, around the Usel. Around the world, Usel. Vem. Ele vem com os braços levantados, tipo, para, deixa eu te pegar. Ó. E, toma. E, toma. Eu adoro a tremidinha é, tá, viu? Just lose it. Tchau, Bowser! Cacete, ele foi na lava! Cara, o Bowser morreu! O Bowser morreu de vez nessa. Ele tá, foi pra lava! Ele, tá, ele não vai. Ele não. Não! Ele não sobreviveu àquilo! Oh, é uma estrela de vidro! É uma estrela de vidro? Por que, que tem um reflexo da minha nuca? Tinha um reflexo da minha nuca na estrela. Olha só. Então... E aí? Você quer fazer isso? Vamos lá? Só... Tá bom, vamos lá então, né? Oh yeah! Oh yeah! Pose de Mario RPG! Oh yeah! Vamos embora daqui. Uou! Bowser! Tu tá vivo, cara! Eu podia jurar que tu tinha morrido na lava! Ah! Bom, é bom saber que tu tá bem, pelo menos. Ah, Bowser, não fica assim. Pelo menos tu tá vivo. Ah. Ah. Ah, ah não. Não, Bowser tá morto, cara. Ele não tem como voltar disso. Não. Tá. Ele tá morto demais. Totalmente morto.
suicídio conjunto! Yeah! Você escuta as estrelas mesmo? Elas se sentem assim, vão crescer para virar galáxias algum dia. É irritante. Quando as estrelas morrem, elas viram poeira estrelar e se espalham pelos cosmos. Eventualmente, aquela poeira estelar reforma para criar uma nova estrela e assim o ciclo da vida continua. Mas o ciclo nunca se repete do mesmo jeito. Então, você vê, né? Não, eu não vejo. Tá claro. Tá muito claro, eu não tô enxergando nada. Uou, Bowser? Bowser? É tu? Sério? Tu tá vivo? Tu foi, tipo, engolido por lava duas vezes e também um buraco negro. Tu é bem resistente. Eu tenho que admitir isso. Então, nós terminamos Super Mario Galaxy 100%. Eu não acho que eu posso pular os créditos. Shigeru Miyamoto, tu é foda, cara. Tu é foda. Eu não acho que eu posso pular os créditos. E eu ainda tinha mais uma coisa que eu queria mostrar antes de terminar esse vídeo. Mas então, enquanto tá dando os créditos, eu vou ir falando. Se não tiver mais nada pra falar, eu vou cortar os créditos. Eu vou deixar o pessoal que fez o jogo de fora. Deixar sem crédito pra aquelas pessoas. Mas é, Super Mario Galaxy, eu gosto muito desse jogo, eu adoro esse jogo. Eu acho muito bom. Eu só tenho alguns problemas com a câmera desse jogo, de vez em quando. Que nem vocês viram várias vezes. Mas eu acho um jogo excelente, muito bom, muito bom. Eu gosto bastante do conceito de mexer com gravidade e tal, e blá blá blá, e blá blá blá. Mas é então. Ai ai. Eu não tenho mais o que falar. Eu já esgotei o que eu tinha pra falar desse jogo. Ah.
Eu tenho que ver o que, que eu vou fazer agora. Talvez eu possa continuar o gênero de espaço e fazer Half-Life 2. Porque esse veio depois... O Mario Galaxy veio depois do Half-Life. Porque eu pensei, é espaço e eu quero jogar Mario Galaxy, então vamos fazer, né? Usar como desculpa. Eu posso manter o gênero espaço e o Half-Life 2, acho que dá pra fazer isso. Talvez eu faça isso. Vamos ver, né? Mas é. Então, o que vocês acharam? Vocês gostaram da série? O que vocês acharam? Tem um Luigi ali. Aqui é o Luigi. É o Luigi sendo perseguido pelo Bowser, cara. É o Luigi, cara. É o Luigi. Eu sou o Luigi. Olha o Luigi ali. Olha aquele Luigi. Olha o Luigi. E Luigi. Tá bom. Os caras já estão acabando? Não? Tá bom. O que vocês acharam do jogo, da série, de mim? Eu espero vocês responder. Eu espero. Ainda tô esperando. Eu não tô ouvindo ninguém. Ok. Ok. Se ninguém quer falar comigo, tá bom, né? Deixa assim, então. Include the copyrights games, their music and programs reserved by Nintendo. Thank you so much. You're welcome. Oh, que é isso? You can now play as Luigi! Eu acho que eu tenho que salvar, né? Mas então... Se o jogo me deixa... Vai ficar por isso mesmo, por esse episódio. Eu queria mostrar o negócio do Luigi nesse vídeo. Mas eu tô vendo que vai ter que ficar pra próxima. Porque tem que começar um jogo novo. Então, vai ficar por isso mesmo.
Eu espero que vocês tenham gostado desse projeto. Eu gostei de fazer esse projeto. Vai ter mais um vídeo onde eu vou mostrar as diferenças do Luigi pro Mario. E também acho que a biblioteca, que eu não mostrei a biblioteca nenhuma vez. Então é. Vai ficar por isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês no próximo episódio de Super Mario Galaxy. Que vai ter mais um pouquinho ainda. Ainda não acabou. Ainda não acabou. Aqui está o Lighto. Tchau. Levei o som.